Semente. Olá, Pocoyo. Oi. O que é isso? Sabe de uma coisa? Isso parece uma semente bem grande. Você sabe o que se faz com uma semente, não é, Pocoyo? O que vocês acham? É isso que se faz com uma semente? Você coloca ela na cabeça? Não! Coloca na bebida? É isso mesmo? Não! Não se coloca aí! É para plantar? Sim! Semente é para plantar! Isso mesmo! Tenho certeza que depois de um bom tempo, algo muito bonito vai sair dessa semente. Parece que leva muito tempo, não é? Bom, crescer leva um certo tempo, sabe? O que foi, Pocoyo? Tem algum problema? Ah, eu entendi. Você precisa ir ao banheiro. Nós vamos ficar aqui de olho na semente para você. Pode ir. Olá, Sonequita. É uma linda semente, não é? Espere! O que você está fazendo? Está se sentindo melhor, Pocoyo? Bom, porque eu preciso te contar uma coisa. É sobre sua semente. Bem, Pocoyo, a Sonequita achou que podia lanchar a semente. Tudo está resolvido agora. Veja, aí está a Loula. Olá, Loula. Ah, não! Pocoyo, acorde! Acorde! Minha nossa! Talvez, se todos nós gritássemos juntos, conseguiremos acordar o Pocoyo. Preparados? Acorda, Pocoyo! Acorda! Ah, eu entendi. A Loula só queria brincar. Bem, isso deve manter a sua semente a salvo, Pocoyo. Olá, Pato. Pato, eu sei que isso parece um ovo, mas na verdade é... Caramba! O que é isso? Bem, agora sim eu acho que a sua semente estará a salvo, Pocoyo. Ninguém vai poder pegá-la desse jeito. Ah, eu estou vendo! Que adorável! Olá, Elly. Cuidado! Oh, isso não é nada bom. Ah, Pocoyo, a Elly não quis destruir a sua flor. E agora ela está presa na sua armadilha. Minha nossa, Loula! Isso parece mais sementes! Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo que vai nascer dessas sementes todas? Flores! Muitas flores! Isso mesmo! Muitas e muitas flores! O suficiente para todo mundo! Oba! Viva! Ei! Um viva para o Pocoyo! E, é claro, um viva para os amigos! Tchau, tchau! Até breve!